deixa muito like aqui, cara. Por favor, galera, ajuda nós a bater bastante like aí pro vídeo começar a ser recomendado, tá bom? Eu confio em vocês, vocês estão vendo aí que os vídeos mudaram, tá vindo edição top, tá vindo conteúdo top, muita coisa da hora, lugar novo, bonito, perfeito. Então, mano, e combinando, ó, agora a gente vai ficar uniformemente agradáveis para os seus olhos. Isso aí, galera. E não esquece de se inscrever no vosso canal e ativar o sininho, que tem 2 vídeos todo dia, tá? Vocês não estão assistindo, então tem que assistir. 2 por dia, 10 da manhã e 18 horas. Ó, se você não perder nenhum vídeo, você vai começar a ver que a sua vida vai mudar pra melhor, entendeu? Porque a gente aqui tá ajudando todas as pessoas. Quem tá assistindo tá falando assim, mandando mensagem. Mano, muito obrigado, Juninho e Rocinho. Vocês estão me ajudando demais na minha vida. Inclusive, já vai um conselho pra vocês hoje. Pra quem assiste e pra quem não pula o começo. Seja monstro. Pronto. Era isso, você entendeu? Seja monstro. Não, pra pessoa ficar calada em certas... É melhor ficar calado do que falar, tem vez. Entendeu? Viu? Gostaram, né? 2 ouvidos e uma boca. É nóis, tamo junto. Partiu hoje, então. Como é que a Rafaela se sai jogando com as cirurgias dela? Pode jogar? Pode jogar, mas a gente vai tentar. E ela vai explicar o que, que ela fez, a gente vai entender e aí a gente vai fazer alguns desafios aqui. Fechou? Partiu, bora. Galera, eu fiz a cirurgia que todo mundo acreditou que eu não ia fazer, inclusive o Júnior falava que eu não faria, mas eu fiz. Eu coloquei silicone, fiz lipo HD, tirei aqui atrás os flancos, né? E tudo que eu tirei eu coloquei aqui no quadril. É que não dá pra ver agora porque eu tô de shorts, tá? Esse negócio me espreme muito. E é isso, doeu bastante, mas tô aqui, valeu a pena. Comenta aí o que vocês acharam. Eu gostei muito, se vocês gostaram também, comenta aí. Se não gostou, também comenta, tá bom? Bora. Espero não me machucar, porque não pode. Eu tenho medo de relar. Se alguma coisa bater em mim, em qualquer lugar aqui, eu já vou ficar desesperada. Então é isso. Bom, como o desafio hoje é só pra Rafaela e a Rafaela operada, a gente vai ter que fazer coisa leve. Nem correr ela vai poder fazer. Então, Kepa, você tá acima do nível. Você é o melhor goleiro, mano. Você joga demais. Então, muito obrigado, mas você vai participar rolando, tocando e tudo mais. Quem vai pro gol é ele. Rocine, de joelho. Não, a Rafaela que tá chutando. Não. Você de joelho. Eu não sou goleiro. Eu concordo com a ideia. Acho que você devia no gol. Eu ajudo daí. É por isso mesmo. Você vai ajudar? Você vai ficar falando? Não, é. Eu... Exato. Eu vou te dar dica. Rocine de joelho. Vamos ver se a Rafaela consegue fazer algum gol. Bora, partiu. Primeiro desafio, como ela não pode correr muito, eu vou rolar a bola e ela vai estar só dando 2 passinhos, entendeu? De pertinho com o Rocine e de joelho. Vamos ver quantos gols ela marca. Bora pro primeiro. Galera, vamos ver se eu consigo, porque sem correr é difícil, eu também não posso fazer muita força, né? Vai, não. Oh, oh, ah, vai! 2 toques! Eu corro e rolo! Vai, amor! Vai! Vai! Faz o gol! Que isso, cara? Tá andando, dá um trotezinho. Chuta! Não! Não, ele só caiu! Eu só caí, goleiro roubou. Tal! Mano. É, amor. Eu não Bom. Posso correr, Júlio. Não, pelo amor de Deus, velho. Foi azar. Eu acho que essa cirurgia não fez muito bem, não. Eu não posso. Você estou 2 na trave. É. Vai pra trás! Pode ir? Valendo! Eita, trave! Ah, não! Não é possível, não, meu. Chuta devagar, isso tá muito forte. Agora tem que fazer, né? Aê! Chutou com um ódio! Se pegou na GoPro, ele coloca, dá um zoom na cara dela. Ela... Boa! Saiu um gol, pelo menos. E aí, qual que é a sensação de chutar turbinada aí? Dói? Muito feliz. Ó, oh, vou falar uma coisa. Eu fiz lipo há um tempo atrás. Para! Deixa eu ver. Não fez efeito, eu ia falar isso. Eu fiz lipo há um tempo atrás. E galera, de verdade mesmo, pra chutar a bola, a sensação que vai rasgar o corpo inteiro. É horrível. Não, mas ó, eu posso falar Machuquei um negócio. Até. O Rocine. Não, mas o Rocine fez. E totalmente diferente da Rafaela, porque a Rafaela tá chutando assim, ó, para, o Rocinho dava vida, para ele nem parecia que ele fez, parecia que não doía tanto assim. É porque eu sou um cara que tem um nível de esforço muito alto. Não dói pra mano, mim. Ele não tava nem aí, ele dava até bike se mandasse. E é por isso que não fez efeito. Não. Rafaela. Mas a barriga não dói nada. Não sei o que você sentiu. Não, repuxando aqui, repuxando tudo, não, duro. Não dói, não. Calma.
Só o peito que dói, você não fez peito. Tá anestesiada. E anestesiada, eu tô tomando mais nenhum remédio de dor. Tá bom. E aí? Gostaram da cirurgia ou não? Comenta aqui, a Ravela tá jogando bem com a cirurgia. É que eu tô com tala, qual tá, o desafio gente? Fazer estranho, agora? Parece que eu tô maior. Qual o desafio fazer agora? Eu já sei um que você não vai se movimentar. Você só vai ficar parado, eu vou jogar no arzinho, aí você chuta. Antes desse desafio, faz o seguinte, mano, por favor, entra aqui no meu Instagram, Juninho Manelo com dois L's, vai lá me seguir, que eu tenho certeza que você vai se dar bem na sua vida, hein, vai lá. O meu é João Rossini 7, me segue lá. O meu é Rafaela Souza com dois S, vai lá que eu vou mostrar a foto, ó, sem tala. Me segue também. O meu é AC Bruninho. Hã? O meu é AC Bruninho. A voz dele tá mudando, gente. Vamos lá então. AC Bruninho, o quê, pá? Joga pra ela, vai, amor, sem experimentar. Não, pera, que é isso? Pegando o celular? Não é voleio? Vai, Rafaela, primeiro chute valendo. Vai, amor, rebote. Chuta ele. Vai, chuta. Ai! Conseguiu. Quase que ela erra ainda. Segunda. Não tá contando bom, né? Vai, joga. Golaço. Ah! Rebote. Não, tá bom. Mano, ela tá dando azar, ela tá chutando bem. Mas, mesmo operada, mas eu, ela tá tipo um poste, assim. Só que o Rossini tá jogando bem. Vai, joga mais uma, vai. Joga mais certo também, né, Kepa? Meu Deus do céu. Bom, então, galera, mais um chute desse, depois a gente vai pro próximo chute. E o Kepa tem que jogar certo. Vai, Kepa! Tá olhando? Ai. Você tá louco? Ai. Opa! Ok. Ai. Você tá de sacanagem? Não queria fazer isso. Você tá de sacanagem? Jogou no peito dela, ô. Retardado. Não pegou no peito, eu acho. Tá louco? Não pegou no peito. Pera aí, amor. Chama o ambulante. Tá tranquilo. Tudo bem, Júlio? No peito dela, doeu. Rafa. Mas também, amor, você tava conversando, a culpa não é tua, mas toque água. Falei que não era uma boa ideia. Essa água é da onde? Da torneiral. Você quer mesmo? Melhor não, né? É. Tá, fica aí, vai. E agora? Não, vamos terminar o vídeo lá nós. Mas tá doendo. Ah, galera, ó, infelizmente a gente não vai poder fazer o último. A Rafa tá indo bem, mas pegou no peito. Foi uma falta de atenção também, dá um replay aí. Na hora que eu tava falando, eu acelerei o Kepa e eu não vi que a Rafa tava conversando com o Rossini. Aí ele jogou. É, mano, você tá doendo muito. A culpa não é tua, mas você não tava prestando atenção também, a bola tava lá. Mas eu falei que não era uma boa ideia jogar, né, João? Não, mas tá bom, não vai acontecer nada. Eu espero, né, que meu ponto... Não foi tão forte, não vai abrir o ponto. Ah, e se meu peito cair daí? Mano, não vai acontecer nada, ó, não aconteceu. Você vai pagar a cirurgia nova daí. Tá bom. Vamos lá pra lá. Bom, pessoal, vocês viram aí, era pra ter mais um desafio, mas não deu pra ver graças ao quê? Porque tá um sono hoje. Mano, tá de sacanagem, né? Jogar, você não viu? Joga. Não vou falar nada, né? Senão a galera vai me chamar de desumilde. Mano, mas na hora que eu tava no gol lá, parecia que não tinha pegado. Parecia que já pegou aqui, no ó. Peito, pegou aqui, ó. Dá o replay, mas aí a galera aqui, vai ver. Aqui que dói? Aqui em cima. O que ela falou? Ela tem medo de estourar o ponto, dói. Ó. Agora toma! É isso, né? Fazer o quê? Acidente. Não vai dar pra jogar com a Rafaela. É. Por cirurgia. Bom, tempo, né, mano? Bom, muito like aí no vídeo, tá bom, galera? Se inscreva no canal. Bastante like aí, a Rafa melhorando, ela volta aqui mais vezes jogando. Assim. Hashtag Kepa cego. Agora vou jogar no seu peito, vai? Vai. Ué? No bumbum, então. É nóis, tamo junto. Falou. Corta.